Olá, está no ar o programa Ponto Final, uma produção da Forpress Comunicações. Veja os destaques dessa edição que nós preparamos para você. Até 3 décadas atrás, a odontologia não conseguia apresentar soluções efetivas para os pacientes quando o assunto envolvia um implante dentário. O melhor tratamento eram as dentaduras convencionais ou as próteses parciais removíveis, pontes fixas ou próteses adesivas. Hoje em dia, procedimentos mais seguros, mais rápidos e muito mais satisfatórios estão ajudando a devolver o sorriso e a autoestima de milhões de pessoas em todo o mundo. As novidades dos implantes dentários são o tema de hoje do Ponto Final, o programa onde você tem um encontro marcado com a informação e com a opinião de qualidade. E o nosso convidado de hoje é o dentista Dr. Gustavo Alves, da Ortoclínica. E daqui a pouco a gente volta com mais Ponto Final para você. Até já!